Voices and Choices, un programa dinámico, un programa educativo, un programa que te toca temas social y de interés general. Voices and Choices. Hoje em Voices and Choices, nós temos um convidado especial que ele vai tocar conosco um tema que está mexendo com o urgente. Um tema que está tocando nos jovens, nos famílias e mais tanto, por provisa, nos muitos. Hoje nós temos como convidado o Sr. Sherman Milliard. Welcome no programa de Voices and Choices. Danke. O Sr. Milliard é um trabalhador social que está trabalhando na Telefone para a Juventude. Sim. Conta-nos um pouco, prometo que nos vai dar trabalho de Telefone para a Juventude. Abo me como gente homer de ramo aqui. Sim. Como bem você escolhe para estudar para a parte de trabalhador social? Danke pela oportunidade para estar presente aqui. Minha escolha é, eigenlijk, minha vida na Holanda, 25 anos. Então, aí, nós temos o social veld a um draai. Sobre a mulher, tem diferentes inputs. Para mim, nós temos um hobby mohenang, que é o rombo. Ainda aqui na Aruba. Ah, sim, sim, verdade. Sim, muito bom. Turdia. Mas aí, nós temos um também com o mestre, tem um manual input também. Para sobre, como qualquer draaien, sowieso, para também o vaco tem uma diferença entre. Maneira ora um jovem de certa idade da parte com muita mulher ou com senhora com muita homem ou com mulher. Então pensei na draie, então na duna é nome eigenlijk de social cultureel werker, para sobra é também hobby de dinge cultura nang, de é jovem nang ou é young adults nang, que nós estamos a trabalhar com ele. Hasta ora bota também um tiki mais leu, então da parte com um maior, também bom mesmo nós ao vac na Holanda com se não botar papel com uma senhora ou com uma mulher, é full diferente. Uma diferença grande. Sim, então não me estranha e o homem não de com a capacidade para papel de bom nível assim na com diferentes culturas. Claro. Pensei me a wake, eigenlijk. Vai interessar eu. Me a interessar, então eigenlijk me a wake, minha mama também está assim a opleiding aí. Ok. Então me ajudei assim na hobby para mim, pois para eigenlijk me está bem ver um zakelijke kant, dus dat een sociaal cultureel werker de spes que me a bira esse para sobre para mim, me está hobby economisch. Dus, oh ja, que base para mim. Denk business. Ja, assim ALA, dus Economisch Lyceum Eindhoven. Oké. Okay. Ayanang mi abiwa. Full otro ramo. Full otro. Anto ayanang nos echt bij hopi deep ding business, verkoop van telefoon, television, toresena. Anto mi a draai toch pa bij e sociale kant. Pas sobra. Se ayanang mi corazón turora tatata. Pero ja, mi hay oportunidad pa si opleiding. Basi. Hopi contento. Pa mencionar bo ta ayuda bo mama, kung asina. Pa sobra, mi mama tata vive na Holanda junto con mi. Anto ela scove pa ayuda e hobenang di Aruba kuta biva na Holanda un tiki mas pasobra ela wak eigenlijk ku hopi di nos hobenang kuta ta biva na Holanda kaba abay un kaminda porta no tur ora bon anto ela ya ese hopi tristo anto ela bisa wel sino ting hende ku por ayuda special nan e lo quer assim, então ela começa a opleiding para emotivo aí, para ajudar muito nang feia ruba e curaçao e bonairo, natural, para caminhar nang mais bom, então minha é assim na bom, então minha sinto-me assim na trots de minha mama, então minha avisa vel, se minha é chance também me quer assim. É tabu role model. Sim, sim, já não é tá é tá gente que te avô é tá fazendo sua escola nang, papai adiante, então me tô muito contente com isso. Hopi bom, hopi great para atender. Mas a verdade, como gente homer de ramo que não, a que vou estar trabalhando na Aruba, de caso que não tenha telefone para o Bentut, ora para bem back. Vou sentir certa limitação para que trabalhe, não vou por exercer que não, ou vou sentir que o tour porta está abrindo? Não, a mim está uma gente que tem uma mentalidade que vou por lograr qualquer coisa que eu quero. Então, eigenlijk, agora minha bem aqui não. Eu tenho um mente assim também, que se não me traga duro, então eu vou fazer o que eu por para lograr qualquer caminho que eu tenho a chance. Então, eu tenho uma chance para ir diferente lugar social aqui na Aruba. Então, eu faço um tour, eigenlijk de tour e fundação.
Eu tenho um pouco de sorte com Luciano Melhar, que está meu homo. Então, eu conheci diferentes lugares. Então, eigenlijk dat het net promédio é personeel stop, dus niet net promédio é sei. Então, 5 anos passar. Correto. Então, aí a minha chance para começar como voluntário na telefone para o Buntut, para sobrar, então aí a minha toma simão vrij, zeg maar, minha siaia. Dus minha toma simão. Pero ora minha começar na telefone para o Buntut, de via minha pensa, ora a mim te laga nang sa, kiko a mim por como trado, milo haja chance mais grande para virar trado vast. Então, então, hopi contento para por bisa, com 5 anos passar, a minha ia de via oportunidade para virar trado tiki mais vast aja nang. Então, assim a minha queda tu mami stop nang te awo comita, ele 4 anos acaba. Trabalhando telefone. Ya, é social worker de telefone para o mundo. Vita considerei hopi importante para ting gente homber. Sí. Mas em Homer, de ramo social, me mesta meta sali de ramo que não, como gezinspedagoog, e sempre tá aqui na rua uma área dominada para gente mulher. Sim, sí, verdade. No colo não tem gente Homer, mas está limitado. Sim. Sí. E maneira para mencionar, dembo explicação, que é importante para botar gente Homer também tem em ramo que não, para nos roubar não, para nos mucha não, etc. Sim. Sí. Me quero apontar, trabalhando agora aqui para algum ano, acaba no telefone para o Bentut, Kiko Abotawak, como é... problemática nang mas sobresaliente clubo que apa nos acudina je of ayuda resolver se que não. Eigenlijk a mito waku na Aruba din e nota hopi diferente na qualquer caminho. Aruba ta un avendia nos ta viva din un wereld uta eigenlijk ja global. Se não tem problema aqui não, porta outro caminho da ela começar acaba ou ela passa acaba ou é tá vindo, het rolt verder. Aqui a Yanambo por waak mesmo com na Holanda pro me, anos passar. Eu tenho problema com hopi tata e mama, tá trando hopi duro. Eu tenho of dois jobs of na notei ora na Yunang bin feskol. Então a Yanang nos tá waak aqui na Aruba hopi bia, é problema mais grande tá yuku tá bin kas tata e mama notei ainda. Dus nang mester vil nang tempo nang nang mes in. Na Holanda nós já mais sei aqui não também é sleutelkinderen. Então bem casa não tinha mais jabi, habi porta, então não estava a ter tata e mama bem casa. Ja. Pero é diferença com vroeger é notado problema de grande com a avó, tá com mucha a vendia, tem access to hopi informação. Então hopi de informação que pode ter a fé a avó nota é informação bom. Então, aí a nang um muito até los coe para ganhar informação via internet ou em hende nang cu nota é um mais bom para donar o informação com nang tabai é caminho da malo. Então, é sei eigenlijk a mim tava como trado social na telefone para muito que porta problema hopi grande. Então, é sei nós estamos hopi contento com nós ting fundação mesmo com o telefone para muito para poder donar e hobe nang é informação bom, correto. Então, adequada na idade também. Por isso, eu não posso papia com muita de 9 anos, mas eu posso ter papia com muita de 16 anos. Então, a minha vaca, nós temos caminho da pabaia ainda. Então, essa é a nossa curva de desenvolver até mais bom. Você mencionou acesso à informação, isso é cada rato, cada segundo. Sim. Porque tem acesso a assim tanto informação e vou por vaca também na escola, nos unam nota questão de que arma está obrigar para buscar informação naturalmente na internet e fazer certo projeto na câmera riba exato com botawak dem prática conosco como maior por ainda vou provisa balançar e poder para educar junto com tudo outro challenges não que tem por sobre mania bota menciona antes verdade educação porta bem vou mais de maior mês de fora escola família. Agora aqui, vou por educar um mês, quase não tanto coisa via internet. E há um mês, quizás, quando vou mencionar tata e mama, quizás tem 1 ou 2 horas de qualidade, como por passar com ele, diariamente, para sobrar coisa na escola, vou trabalhar, praticar na rua, para no papel mês, estão vou trabalhar guarda. Como está o que em prática com os challenges estão conosco como maior para enfrentar?
A mí te va que como este es un challenge, pero algo que na telefón para un tutor nos avisa que nos no más avisa que vroeger was alles beter. Yeah. Pas sobra vroeger también nos está en televisión, tutor ahora nos avisa sí, abo, el televisión abing, entonces mucha gente haya mal información. No, nos meser va compartir con información con gente haya abo. Entonces nos está viviendo en un moderno world, vos meser saque con la tecnología. Entonces, ahora voy a usar esa serie de una buena manera hasta el poco más fácil para nosotros. Ahora voy a usar mucho, o hasta un adulto, nos sabrá un poco más visual, nos sabrá un poco más, nos quer vaque con nos quer sinha. Entonces, si no voy a usar esa para tener mucha capacidad para una su edad, una su knowledge que meser va a crecer. Así no puedo ayudar a usar la tecnología para lograr mucha vida más sabi y a lo mejor ayudar también para sobre a vos aquí con esta vaca. Entonces, a mí esta vaca como un rumbo más nuevo, más moderno, que a mí como adulto aquí en Aruba me ser con esa cana. Vou mencionar a parte de tata e mama trabalhando rupi duro e a consequência dos leitos que andam. Sim. Que problema na massa bota o acuta, um challenge aqui na rua? Eigenlijk, se não nos vaca o telefone para um tutor, aí a nós tem a rupi chamada na dia e rupi na mês. Dus nós tem a pergunta na e problema na com na mês da Sinti, então quer mais informação de dia. Dia 6 nós tratamos agora uma lista, um diagnóstico, então aí a nós tem a top vragen na. Toen we ook seksualiteit, hoe dat een probleem thuissituaties, in school, hoe ja, dat normaal, hoe pas overal dat pas als je nog op je tempo aan en dan die op je pregunta die is. Ora nos va ku e pregunta na ta keda meskos nos meser duna nang mas informasyon ku ta mas adekwa na e temporada nang aki. Un bon voorbeeld da seksualiteit. Eigenlijk informasyon ku nos ta duna hopi bia den skol nang of como un fundasyon ta informasyon di ayas pasa. Anto den e temporada aki ela cambia hopi. Dus nos meser ta mas cerca di e hobe nang di awendia. Anto ayanang nos escove pa no kiran ding nos kantor anto buska informasyon VFO nos kaya bay mas cerca din nang. Dus nos kaya ta mas outreachant. Kung nos los escove say, nos meser bay unda e hobe nang mesta. Ipapi ko nang. Papia ko nang. Haya informasyon. Laga nang sa kung nos stay. Pana. Anto asina nang los at nang lo asakanos mas lihe. Bom voorbeeld die je zei, dat betekent aan je passa, dat het een electric vest, misschien een cultuur aan je. Toen nos abisa, dus aquí con nos tabai ayanan. Pas sobra ayanan lanta, nantien pregunta over drugs, seksualiteit of otro cosa. En aan te puntra vos? Aan te nos te puntra nos. Nos abak die bia, despes con nos tata ayanan, pa je tres dia, dos dia atrás di otro, e dia despes na ayama nos, hey, vos te, vos haya información di nos tambe, kiko esa kita, kiko esa ilota. Pas sobra ayer a mi awak bosa nang paraya nang, nos haya un band kunang, anto asina na acercarnos hasta mas lihe. Anto asina nos kerta mas outreachant, nos llega mas lihe na ehobe. Precis, anto no solamente na un festival asina grande, pero na bioscope, bovobel, tambe nos tabay, pas sobra haya nang mucha tabin. Nos tem um hobby bom samenwerking com a escola aqui na Aruba, então nós só vamos acercar para dar uma challenge mais ao hobby. Para uma cifra, para saber se é um hobby importante para nós também, que de ano aqui nós fazemos mais com 90 verschillende lezingen na diferentes escolas. Então é tremendo para sobre você ter informação que você precisa no mês. Eén op één informatie, kiko ta andando, bouw die comunidad die hem hobben aan mes. Hobby bon. Awe nos te papiando ku Sherman Milliard, que neta trajado social, na telefoon pa juventud. Awe den Voices and Choices, nos te conversando ku Sherman Milliard, que neta trajado social, na telefoon pa juventud. Sherman, como hende homer den e field social. Mita focus toch riba esaki, sobra kongo bay bing, may gientrevista mas persona de ramo kinang, un caballero tamen mas de ramo. Anto sa tapapia riba, ki efekte ting, depende na uno bota traha, ku bota hindi homer de ramo aki. Tamen siya pa kiko, por ejemplo, awe bota na telefon po bentut, pero net so good bo pora bay traha, por ejemplo, ku bo background,
portar num outro fundação, pode tratar um outro dulcro. Quizás não muita, mas vou por arranhar portar gente grande, vou por arranhar adulto, família, vou portar por atrás com handicapped, ou portar por atrás com um outro grupo. Também assim, quizás vou por arranhar em underways, toda possibilidade. Sim, verdade. Ou vou por arranhar, por exemplo, no centro não para muita, então com maior não está dil que saque. Eigenlijk wat ik ku Aruba toch dat het is een macho cultuur ainda. Yeah. Yeah. Anto esa está cambiando, pero pa awo eta asina. Anto botawake ora bota diu ku un tata of un mama e diferencia ta grande. Como asina? Botawaku un mohe, ta bai pa pia riba un otro nivel ku un mucha mohammer of un mucha mohe. Esa está positif y negatif. E positivo kanta kunang tohopi habri orang nanti yung mucha hammer como yu anto nang tawa como un role model ding e social worker na un school of na un kas pasobra of na un kas of na un school pasobra na kas na no ting e role e anto nang purba eigenlijk buska un hende papa dune e mucha hammer e mucha mohe pasobra nos no me selo bida kung un tata Tambe ta duno mucha mohe hopi handvaten ora erbira mas grandi ding e social worker na e school of na e community of na e fundación calque unda nanta. Dus bota papi por exemplo se bota un familia de un mama soltera anto que ta buscando un role model masculino. Si, na nota na no quer bisa e se e nota e bedulen ku abota vai bira e role model di bia, pero toch e invloed via un mannelijke te kant, da wordt op die hopi tambe pa sobra e rumbo di sociale werk hopi biata un mucho mujer el era ras también está un señora hopi biaja anto na cas sino ese tal situación que está soltero sí ting ora nan kier toch e kant van een mannelijke input ja hopi biaja también anta dice ku un hammer dan tiki mas zakelijk na e punt toe ku op oplossing gericht no e kant hopi emotioneel op je biaku nog daarbij ding en rombo sociaal. Dus en dan wat aan je een goede balans die het dos naar. Niet te spera, niet te spera. Niet te spera. Niet te spera. Patour hamber het aan mijn schoos of patour moeheen lang lang te op je gevoelens gericht. Maar majoria wat daar waak je als singers. Ma comprende. Sì. E botta è stato un hobby importante per menzionare, posso mi dire che è hobby buono, con Aruba ting mas in un ambiente di ramo sociale, con un professional, sì. Per guia verdad nos mucho lang. Yeah. E vorrà tamen nos mucho hombre, però tamen nos mucho mujer. Mi quero puntare un tiki mas, va menzionare algun topico in maniera sessualità, situazione a casa, situazione in scuola. E tamen è parte sessualità che mi ne cu, pa nos no queda d'una informazione di basta anni passati. Sì. Come può fare che non può rimediare e parte qui? Che non è maggiore, non è che non ha sento, porta più open e più informativo con aiuto sul tema di sessualità. Il problema è che non è acknowledge o sa, che non è che non sa che non sa. Nós não mestre vacnan como um persona que nós mestre va como chiquito, não sa nada, não sa hopi. Pas sobra nang ta hanya hopi informasyon di un internet, di un television, i di ya social media sowieso. Dus nang ta hanya hopi informasyon kaba. Anto kiko nos como adulto porasi ta keda up to date tambe. Nos tambe mesru usa e mesung medela nang kun nang ta usa anto informana kiko ta sung nang bong adekwa pa nang edat i bong tambe di informasyon kubo ta hanya fe e medel e. Mi tanya hopi bia e pregunta ku si no bobai riba Facebook bijvoorbeeld of Instagram e se ta bon informasyon tur ora mi ta duna nang e consejo pa bai wa abo pro me check it out bo me stambe meskos ku vroeger no sta wak junto un television bal junto no sta bai riba e social media lang tambe pa wak kiko ta bon kiko ta malo unda mi por hanya e informasyon adekwa kuta reflect eigenlijk mi mes un normi e valor. Pas sobra tu rende tinga mes un normi e valor. Anto ora bo sa kiko bo normi e valor ta anto e sebo ker duna bo you over time ora bi ta cresciando, o meser sa kiko unda eta haya informasyon. Anto sino e seta un canal adequa pa bo mes
Aya nang bo por dune e back na e mucha nang of e hoben nang kuta kwese e au en dia dinge. Ja, multiculturele samenleving. Ku Arubata. Ku Arubata. Ja. Omens na norma e valor. Si. Se ta varia pa persona, pa familia, si. Ta diferente. E hopi best tam e sa ki juist word usa pa frena di duna informasyon. Si. Ja, de sentido ku ti mi abis, ja, ma guardo lanta di tal forma antes o fosse che ta mi creencia e se non te permiti essa che non te permiti essa e pronto mentre tanto aiuta surf inter dia te busca informazione sa mas che maior mes sì ma combo ta wak de caso che nan ya pratico cu cu bi benus yunan verdad ma ne va bisa ta mas informa con os mes ta kier pa e maior nan den praktek ki con lo po ha si ora pa llega na na yunan bo ta kier cu cu ting maior Ta pensa que já ora vira mais grande e mesmo ganha sal, ora vira mais grande, me também explique, mientras tanto, informação da 30 turdia. Yeah. Ta ora intercambiar entre amigos e amigas turdia. Que men é maior ta bo por bisa tem um retraso dentro de uma informação que já su tem portar bastante tempo cá. Ya. Yeah. A mita tur ora ta bisa ora bo comunicar com bo you, essa ta é coisa mais importante. Nós está compreender que o tempo de um dia ou a temporada que bota bota cubo you está virando menos dor de trabalho ou dor de social bezigheden, pero é momento na cubo ta cubo you puntra comunicar qualquer informação que por poranha puntre. Então não tem medo para puntra cos na hopi direct para sobra a vendia na ta haya informação hopi direct si. Não ta ku mescos ku promé na mesa busca of by links no. Of by rest of haya pira papira pira no a wo vota tende full história de mundia Anto ora abo como adulto no sa ese anto no apuntra direct un pergunta na boyu vota kera atrás Dus pa mi, pa telefoon, pa mentu, te hopi, importante e comunicação vira mais grande, mais open e mais eerlijk tam. Se não abo como adulto, abai dor de problema, conta e sei. Se não abo a find out ku essa aqui tá e caminda mais bom, pa piadi e caminda ku abo tá atuma. Pero nunca juzga you. Nunca bise essa aqui bom mestrasi. Mm-hmm. Sobra, se não vai assim, é sei, põe druk ali para você, e vai buscar outro caminho. Se não vai dar duas opções, com a aba turdo, está aí bom, e vai escolher de dois, tu com a aba está contente com qualquer que é dois, não com ela escolhe. Sim, você espera que ela escolhe de dois. Sim, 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 verdade. Mas se não vai dar só, e vai buscar aí em outro. Se não vai dar dois, três de frente, ela escolhe é um mais bom pé, vai dar uma opção, não vai dar algo op. Riba uma persona ou riba you. Verdade, a maneira que eu explico agora, eu trato you com certo respeito, sí. Então eu sí. Dou uma certa liberdade sí. E autoridade é mesmo para decidir certa coisa. Yeah. Se não eu dou muita oportunidade para a sua mente entrar, agora é vira mais grande e está cheio até mais. É um diálogo que nós estamos fazendo com you, não dizer sim, não. Muita, mas você tem oportunidade para explicar a sua mente também. E que como mesta wak agora aqui, eu estou chegando pouco a pouco na final de entrevista, as não roupas coisas para falar de trabalhando na telefone para juventude, me imagina, você tem algum projeto que está sobressaliendo, último tempo que você está trabalhando, riba de? Se você pode dizer em corto, explica não e que tips você tem também para maior, não? Que está mirando o programa e que você passa over para não, a base de tudo é bichita não, mas base como 90 bichita de ano que passa. Hasta mais, sim. Hasta mais, não escolhem aqui na Aruba, porque tem muita informação valiosa. Que eu vou querer share isso aqui conosco? Eigenlijk, mas coisas que me avisa que a comunicação está muito importante. É temporada de promessa que você sinta que você na mesa para comer, conversar. Com bom dia abai, essa aqui não está tá pergunta não como essa está open, não bom malo e laf, por sobre o pibia se não nos puntram you com abai está bom malo ou laf, então aí não é história acaba. De como? É, é tá jammer, não por sobre não quer não parar vizinho, está compreender, mas se não abre tu mais tempo para lá é pergunta não queda open, não tu mais ja ou nei como antwoord, é também papia mais, muitas quer papia, pero vou me dar uma oportunidade também.
dia 20 di november ta è dia di rechte van het kind, tanto ta ambeta è dia cu telefon po mutu ta si aia. Hobby bo. Contento go sei, nos vai asi. Je sete aia ki nang na Rubacaba. Anto aia nang tour aia nos esco ve un proyecto novo, anto aia aki e lota e sports gedragscode, po sobra nos au bak. Sport como un manera con un mucho por expresar su mes, rimo un manera positif. Mm-hmm. Anto aia nang nos au toch dinge comunidad di sport cu externo factore, dus bijvoorbeeld fanatico nang trainers nang ku nota adequa ding e trabalho ku nang ta hasi of asta maior nang ku ta apoya nang yu riba un manera malo ta quebra anglic a ambiente e sfer e smak pa un mucha bai hasi un sport ja anto pe se no sabin ku e gedragscode wijze se ta un buki tin regla nang no solamente pa e maior nang pero ta me pa e trainer e pa e fanatico nang di un sport kong nang mister ja tinha na papiamento eta awo eta na holandês pro me mm-hmm. Despois nós vai vertale na tres diferente idioma nang pa king eta na holandês pa maior nang eta pa maior nang pa e trainers nang e mm-hmm. E teams nang zelf pa sobra e se eta eigenlijk ta e un proyecto ku nós vai tra pro me ku e teams nang mes pa sobra sino nos mes como team como trainer no tiene información bon con mm-hmm. Nos verdrage sei over na mucha nan mm-hmm. Dus na nos a comisa na e teams nan mes tips nan mes ko sku sino bota un trainer a bota a nan un kwartier van tevoren mm-hmm. Opi fasi pero opi bia nos tabak we sei nota e situación e trainer mes ta 10 minuten laat mm-hmm. Anto a nan nota sin un you of un mucha kom pa bij om ku verantwoordelijkheden. Mm-hmm. Dus aan nang nos a komisa. E major nang tambe, mester sa, ku e trainer ta esun ku ta duma un decision. No abo como trainer of como tata mama of fanatico ku ta bisa, yeah. No, e mucha e non mes runga. No, e seta e rumbo di e trainer. Anto e sina nang bo portra un comunidad di sport ku ta mas saludabel pa e mucha, anto kier bai train mas, bai mas further ding e sport ku e ta hasi. Correto. Si. Que me ora te importante si pa traducir tamén no papiamento, no? Sí, pa sí, pa sí, más sí. Pa non se nenan. Sí. Me quero agradecer a Sherman pa hecho de Biden Voice and Choices e desejo hope e éxito pa seguir educar nos comunidades. Thank you. Thank you pa oportunidade, un día. Thank you.